Uma adolescente de 15 anos, grávida de 9 meses, foi submetida a um parto de emergência depois de ter sido baleada no Maranhão. O tiro atingiu o bebê. O raio-x mostra a bala alojada numa perna do feto. Segundo a Secretaria Estadual de Saúde do Maranhão, o quadro dela é estável e o recém-nascido passou por cirurgia para a retirada do projétil. Ainda não se sabe quem atirou na adolescente, nem o motivo. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.